Ora então, boa tarde a todos, espero que estejam a gostar deste ciclo de conversas. Esta conversa é sobre o tempo, tem o título Quero o meu tempo de volta. Não sei se repararam, todos os painéis até agora abordaram o tempo. Uns disseram que começamos mais cedo, começamos mais tarde, temos que acabar já, temos 5 minutos para ir para o coffee break. Aqui há pouco falaram da cidade dos 15 minutos. Portanto, o tempo efetivamente rege a nossa vida. E até quem diga que o tempo passa a todos por igual, o que também não é verdade. Eu, pelo menos no último ano, nota-se bem que envelheci muito. mas teremos oportunidade para falar. Conhecido com o texto juntado ao livro. Exatamente. Realmente, não tenho feito essa associação. Mas pronto. Teremos oportunidade para falar aqui um bocadinho de tudo. Vou só aqui passar a apresentar os colegas aqui do painel. O Tomás Cardoso Pereira, licenciado em Gestão pela Nova de Lisboa, frequenta o mestrado em Ciência Política e Relações Internacionais na FCSH. Eu destaquei aqui, porque acho extremamente pertinente, a Fundação No Fumaça, que foi um órgão de comunicação social independente, e eu até me recordo de ouvir podcasts teus na altura, até uma entrevista a um senhor engenheiro que foi primeiro-ministro, ainda antes de entrar no livro. E entre muitas tarefas e incumbências que tem no livro, neste momento é chefe de gabinete do nosso deputado Rui Tavares na Assembleia e também é deputado municipal em Oeiras. E temos também connosco a Catarina, obrigado, que é assistente convidada na Nova SBE, é doutoranda em Filosofia Social e Política, está quase a terminar. É investigadora no Centro de Ética Política e Sociedade na Universidade do Minho e também vai escrevendo uma série de artigos interessantes e acho que todos nós aqui gostamos de ler. Ora bem, isto aqui não só sustem com o caderno, que isto aqui o meu pensamento é muito errático. Portanto, aqui o tema da nossa palestra é que queremos o nosso tempo de volta. Ora, isto quer dizer uma coisa, quer dizer que este tempo já foi nosso e que de alguma forma o perdemos. Mas perdemos porquê? E será que o tempo foi verdadeiramente nosso? Eu não queria estar aqui a entrar numa concepção muito filosófica ou até científica sobre o que é o tempo, mas eu fui procurar porque eu sou de engenharia e eu sabia que havia uma definição exata para o tempo. Eu fui procurar porque eu não sabia. Tenho mais de coisas com que decorar do que saber o que é o tempo. E descobri que um segundo existe no sistema internacional, equivale a, não sei de cor agora, também já não vi, 9 mil milhões de interações entre duas passagens de nível num átomo de césio 133. Portanto, até o tempo foi cientificizado, digamos assim, entre aspas. Ou seja, o tempo, que é uma construção social nossa, da sociedade, foi abraçado pela ciência. Como muitas outras áreas foram abraçadas pela ciência. O caso da economia, que iremos passar aqui brevemente, também foi abraçado pela ciência. Portanto, parece-me que há algo que tem medo de coisas que funcionem na sociedade, coisas que sejam independentes, como é o caso do tempo. Portanto, esta questão de dizer que o tempo já não é nosso, parece-me que tem uma explicação muito clara, e gostaria de saber se aqui os convidados do painel concordam ou não com ela, que é: o tempo não é nosso pela mercantilização. A mercantilização do tempo, ou seja, o tempo foi abraçado, engolido pelo mercado, que não é natural, e de alguma forma deixou de ser nosso. Há uma série de construções históricas sobre isto e de como o tempo foi mercantilizado e deixou efetivamente de ser propriedade do indivíduo, mas também propriedade da sociedade. Passou a ser de alguém, dos mercados. E, portanto, passava aqui a palavra ao Tomás para saber se concorda ou não, e se não... Obrigado, e obrigado ao ONU de Leiria por organizar este evento. Boa tarde a todos e a todas. Eu concordo, Helder, embora se calhar não ponha as coisas num prisma tão pesado, tão negativo. Eu acho que nós, eu diria que nós, hoje em dia, temos de lutar muito mais pelo nosso tempo do que aquilo que se calhar tivemos noutras fases da história, digamos assim. Tu fizeste essa referência muito científica ao tempo. Eu não percebo nada de física nem de ciência no geral, portanto não me vou aventurar por aí. Eu, quando penso em tempo, penso e tempo nestes moldes desta conversa que nós estamos aqui a ter, penso num filme bastante fraquinho, na verdade, que tem o Justin Timberlake como cabeça de cartaz, portanto diz logo
diz logo sobre a qualidade do filme, sem ofensa, mas que é chama-se In Time, traduzido para português é Sem Tempo, em que basicamente é uma distopia, é basicamente é isto que nós estamos aqui a falar, levado ao extremo, é uma distopia onde as pessoas nascem, têm 25 anos dados de borda, digamos assim, ao fim de 25 anos têm um contador no braço que tem um ano, e ao fim desse ano, se o tempo chegar ao fim, as pessoas morrem, basicamente. É uma coisa mesmo distópica, drástica, levada ao extremo. E depois, nessa sociedade distópica, as pessoas têm o seu salário pago em tempo, os produtos que compram e que consomem são pagos em tempo, e, portanto, é basicamente o tempo é o dinheiro nessa sociedade, literalmente. É levado muito à letra aquele velho adágio de que tempo é dinheiro, é uma sociedade distópica em que isso é literalmente assim. É um filme muito fraquinho, é de sábado à tarde, se calhar não vale a pena verem, mas a distopia que é criada nesse filme acaba por ser interessante como quadro mental para quando temos uma conversa à volta destes moldes. E voltando ao meu primeiro ponto, sim, eu acho que nós estamos hoje em dia cada vez mais a lutar pelo nosso tempo, num mercado globalizado, numa sociedade que está cada vez com um ritmo mais acelerado, onde parece que há uma pressão quase constante, uma obrigação de estarmos a ser produtivos, gera-se um sentimento de culpa, ou tenta gerar-se esse sentimento de culpa, não sei se é intencional, mas eu sinto nas minhas relações com outras pessoas, que há cada vez mais pessoas que se sentem culpadas por não serem tão produtivas quanto acham que deviam ser, e isso é uma coisa que é muitas vezes autoimposta, mas surge de pressões externas, tem ligações, também se calhar não vale a pena entrarmos tão atrás na história, mas tem conotações claramente calvinistas, portanto é uma coisa que também tem partes que vêm até de religião, enfim, dava para entrar por vários caminhos por aqui, mas sim, eu acho que o tempo hoje em dia está... o nosso tempo sofre um bocadinho por causa da mercantilização excessiva que existe na nossa sociedade e sofremos também um bocadinho esta pressão constante, somos constantemente bombardeados com estímulos, com coisas para fazer e que devíamos estar a fazer, e vemos pessoas nas redes sociais a fazer coisas a acontecer e nós sentimos pressionados e quase que nos culpamos por estarmos a descansar no sofá uma hora ao fim de semana, que é uma coisa que é perfeitamente normal, banal e saudável, e hoje em dia há muita pressão neste sentido. Portanto, concordo, sim, genericamente com essa afirmação. Há outras partes em que se calhar discordo, mas se calhar já lá vamos e agora se calhar passava a palavra de volta. Sim, antes de passar aqui à Catarina, só também, porque realmente há um microfone que está muito mais alto do que outro, até eu consigo ouvir. Sim, pegando aqui só para fazer também aqui a ponto ao que o Tomás disse, a questão da mercantilização tem a ver com o facto do mercado não gostar, o mercado capitalista, obviamente, não gostar de coisas que sejam fora do mercado. Porquê é que o mercado só põe tantas soluções comunitárias, as soluções cooperativas, ou até mesmo ao sono? Porquê é que o mercado só põe ao sono? Porque o sono é capaz de ser, neste momento, a última barreira que nós temos no nosso tempo pessoal que não é mercantilizado. Desde que acordamos até que vamos dormir, todos os aspectos da nossa vida estão mercantilizados. Muito simples. Acordamos, vamos ao telemóvel, ao Instagram, ao TikTok, ou o que seja, publicidades, anúncios. Ligamos a televisão, um programinha, 20 minutos de anúncios. Portanto, todo o nosso tempo livre já não é nosso, é do mercado. E esta questão que o Tomás aqui falou muito bem, que se refere ao ócio, que é muito diferente do tempo livre, é muito importante esta distinção. Temos que pegar no nosso tempo livre e torná-lo tempo de ócio, porque deixou de o ser. Há um livro que se chama 24/7, O Capitalismo Tardio e os Fins do Sono, que o autor Jonathan Cray diz exatamente isto. Tornamos-nos sonâmbulos coniventes com a nossa própria exaustão. Portanto, passando aqui à Catarina, tirando esta aura toda pesada que estou aqui a colocar no assunto, que eu acho que o assunto tem particular relevância, como é que podemos abordar esta relação entre o tempo, o mercado e as pessoas? Ui, ok. Deixa-me lá escrever, senão vou-me esquecer. Porque eu queria dizer outras coisas. Posso? E podes dizer o que quiseres à vontade. Olá.
Conseguem ouvir-me? Senão eu falo alto. Ok. Prazer, eu estou muito contente de estar aqui hoje convosco a falar sobre este tema. Eu queria primeiro, até acho que é mais giro se pudermos discordar um bocadinho. Então, não que eu não ache que há mercantilização do tempo, estou de acordo. E não li esse livro, já ouvi falar muito sobre ele, claramente tenho que o ir ler, mas no geral parece-me que a tese está certa. No entanto, eu queria questioná-la por várias razões. Por um lado, acho que é importante se nos queremos mobilizar sobre como o nosso tempo está a ser capturado pelo mercado, que eu acho que sim, importa saber que nem sempre foi assim. E estamos a falar, desde o século XIX até hoje, com o crescimento e com o estabelecimento e com o dominar da economia capitalista, ou do mercado, se quisermos falar assim, é verdade que houve muitas conquistas sociais que nos permitiram ter mais tempo. E nós não nos podemos esquecer que elas já existiram, porque já se trabalham mais do que 8 horas, não é? Felizmente, há muita gente que não trabalha 8 horas, trabalha muito mais do que 8 horas, mas legalmente há muita gente que pode trabalhar só 8 horas, porque existem leis que protegem os trabalhadores, porque houve movimentos de trabalhadores diversos que lutaram para que não tivéssemos que estar sempre a trabalhar e sempre a ser dominados por patrões e pelo mercado. Eu acho que, se nos queremos mobilizar, também temos que perceber que não é como se sempre foi assim e está cada vez a caminhar para um lugar pior. Não, não. Há movimentos e isso significa que nós temos agência e que temos capacidade de mudar as coisas. Por outro lado, o mercado não gosta do que está fora do mercado, não é verdade. Porquê? Uma das coisas que também estamos a esquecer é o mercado gosta muito do trabalho que não está no mercado, nomeadamente o que fazem as mulheres, não é? Portanto, tendencialmente as mulheres há muito tempo que sabem que o seu tempo está completamente capturado. Portanto, acho que conta saber... Eu concordo que o nosso tempo está capturado e está capturado pela mercantilização, mas o tempo das mulheres está capturado pela mercantilização e pela não mercantilização do trabalho do cuidado. Não estou a dizer que sou a favor de o mercantilizar, mas o mercado sobreviveu das mulheres estarem a trabalhar para os trabalhadores poderem existir e poderem subsistir, nomeadamente para os homens poderem trabalhar. Às 12 horas estavam mulheres a trabalhar 14, 15, 16, o que fosse preciso em casa e fora de casa. Eu sou muito confusa na explicação por isso, e ando a passear, portanto, se for muito confusa, por favor, depois digam-me se foste confusa, repete. Pronto, posto isto, eu percebo o que é que estás a querer dizer. E concordo, claro. Ou seja, eu acho que todos podemos ver, todos tendo mais ou menos sorte no nosso trabalho, porque escolhemos ou porque temos leis laborais que nos protegem ou o que quer que seja, nós conseguimos ver que o nosso tempo está capturado pelo mercado, no sentido no trabalho, não é? Somos forçados a dizer, somos pouco produtivos, temos que trabalhar mais. Ou é-nos dito que se não estás a conseguir trabalhar as 8 horas é porque não trabalhaste bem, por isso trabalha mais 2, trabalha mais 4. E depois, quando chegamos a casa, somos capturados pelo trabalho doméstico, as mulheres ainda, maioritariamente, alguns homens que se dispõem a fazer isso, mas de qualquer forma somos capturados pelo trabalho doméstico e depois, para além do trabalho doméstico, somos capturados pelas redes sociais, somos capturados pelas notícias com que somos bombardeados 24/24 com as coisas más que estão a acontecer no mundo e o nosso cérebro não descansa e não conseguimos, já nem sei se é ócio, não conseguimos pelo menos sentir-nos se calhar um bocadinho em paz. Livres. Sim, talvez, para fazer. Portanto, como é que nós podemos abordar esta relação? Eu gosto de tentar não ser paternalista e achar que cada pessoa deve poder... O ideal seria cada pessoa conseguir ter mais tempo para pensar o que é que gostaria de fazer com o seu tempo. E se houver pessoas que querem trabalhar 12 horas porque o seu objetivo na vida é acumular muito dinheiro para eles ou para a sua família, ótimo, acho que podem fazê-lo bem. Se há pessoas como eu que não gostam muito de trabalhar e gostavam de poder fazer outras coisas, então podiam ir tocar os seus instrumentos, tomar conta dos seus familiares ou simplesmente irem para o jardim e aproveitar quando está sol, porque felizmente nós temos muito, mas daqui a nada estamos no inverno e depois vamos sentir falta do sol. Portanto, ser um bocadinho... Acho que o caminho é para dar mais liberdade e liberdade de forma equitativa. E com isto eu vou terminar dizendo só outra coisa, que era o que eu queria ter dito no início, que é, para além de estar capturado, não está capturado de uma maneira igualitária quando estamos a falar de género, mas também não está capturado quando estamos a falar de classe, não é? Porque há muitas pessoas que têm liberdade, podem escolher trabalhar mais, mas porque têm o privilégio, têm uma família que lhes providenciou e dinheiro, rede de segurança, tudo o resto, para poderem escolher que quiseram trabalhar mais ou que não querem trabalhar mais e querem parar de trabalhar 6 meses. Portanto, está mercantilizado, não está mercantilizado de forma uniforme, de igual para toda a gente, e acho que é importante considerar isso. Obrigado, Catarina. Não, tens toda a razão, ou melhor,
quase toda a razão, discordei de uns pontos, mas... Bom. Boa, assim mas, é mais divertido. Mas fizeste a passagem que eu iria fazer, esta parte final da questão da desigualdade, era a passagem que eu iria fazer também agora mesmo. Por essa questão mesmo, o tempo não é igual, eu perguntei no início, há quem diga que o tempo passa por igual por todos e não passa, não só no aspecto físico, mas também no aspecto mental e na questão laboral. E o tempo não é igual para todos. Tu referiste agora que quem quiser pode trabalhar 12 horas, mas já há pessoas a trabalhar 12 horas, ou mais, ou fazer turnos de 24 horas. Portanto, o tempo está muito associado também à desigualdade. E a questão de fornecermos condições de liberdade às pessoas serve para que elas também saiam da sua condição de classe e não estejam tão afetadas pelo tempo. Porque, isto foi uma reflexão que eu tive há pouco tempo, até quando estava a pensar no próximo artigo para escrever, de que quanto mais frágil és, mais mercantilizado terás que ser para obter a tua subsistência básica. E isto coloca-se não só na questão de classe, mas também na questão de género, como tu colocaste muito bem, na questão cultural e na questão étnica também. Portanto, é interseccional o tempo. E a desigualdade no acesso ao tempo é também ela interseccional. Portanto, o tempo é triste para mim, mas eu sou uma pessoa relativamente pessimista, mas depois gosto de ser propositivo. Para mim o tempo é desigualitário, claramente, o tempo é desigualitário para mim. Mas, bom, passando isto aqui ao Tomás, nesta questão do acesso ao tempo, do acesso ao tempo livre ou ao ócio, como também a Catarina referiu que poderia não ser, como é que nós podemos, sendo um pouco mais propositivo, como é que poderemos dar mais tempo às pessoas, fornecer mais tempo e efetivamente ter o tempo de volta? Só tendo em consideração uma coisa que a Catarina disse, e bem, de que nós já evoluímos e já conseguimos conquistar várias coisas, nomeadamente antes de 25 de Abril, o horário semanal era cerca de 48 horas por semana, neste momento é 40, mas há 100 anos atrás, um dos maiores economistas do mundo, John Maynard Keynes, dizia que dentro de 100 anos iríamos trabalhar 15 horas por semana por causa da produtividade. Um bocadinho fora. A produtividade acho que foi multiplicada para aí por 10 do que ele pensava, e mesmo assim quando estamos a trabalhar, quase o mesmo tempo. Portanto, efetivamente há ganhos. Mas não. Trabalhamos o dobro. Trabalhamos o dobro, sim. Trabalhamos 40 horas no papel, não é? Portanto, Tomás, como é que vemos aqui isto? Como é que podemos ser propositivos nesta questão? Isso eu acho que faz-se como já se fez noutros momentos da história, nomeadamente com a grande pulsão trabalhista, com o grande movimento trabalhista que houve, sobretudo na Europa, depois da Segunda Guerra Mundial. Mas eu queria pegar nisto, pegando também num ponto que a Catarina fez, e para não sermos aqui tão pessimistas e catastrofistas, é verdade, isto é feito de, a história é para tudo, e nestas questões não é exceção, é feita de avanços e de recursos. Eu, neste momento, estou um bocadinho mais, vejo esta fase em que nós estamos com um bocadinho mais de pessimismo, e partilho um bocadinho a postura do Helder, acho que esta fase em que nós estamos é menos boa para os direitos em relação ao nosso tempo e em questões de trabalho, laborais, que estão obviamente ligadas, mas nem sempre foi assim e não tem de ser assim daqui para a frente. E isto muda-se, esta realidade, fazendo exatamente aquilo que o Helder estava a dizer, que é com propostas, transformando a realidade que nós temos e mudando um bocadinho as condições e o tabuleiro de jogo que temos à nossa frente. E eu com isso tenho um elogio e uma crítica a fazer aos tais movimentos trabalhistas, e acho que é importante voltarmos um bocadinho atrás na história e olhar para isso, porque podemos não só tirar lições disso que aconteceu na Europa no pós-guerra, como lições pela positiva, como lições para não cometer erros que se calhar alguma da esquerda, puxando aqui a brasa um bocadinho à nossa sardinha, alguns erros que uma esquerda mais tradicional está a fazer e que eu acho que o livro tem noção disso e tenta não cometer, tenta não repetir esses erros. Esses movimentos e partidos na altura do pós-guerra tiveram muita força e foi muito aí que se consolidaram coisas que já vinham desde antes, desde o Serviço Nacional de Saúde, coisas que vinham desde o Bismarck, desde o século XIX, do Beveridge, também antes disso, as questões das 40 horas semanais, o direito a subsídio de desemprego, todas as garantias clássicas do Estado Social, digamos assim, e que eu acho que um partido de esquerda no século XXI tem de ser muito claro, muito firme em relação a elas e tem de dizer: daqui não se recua um milímetro. Estas foram conquistas do século XX, são importantes, são tão importantes que nós quase que as damos por garantidas, já, embora elas não sejam uma realidade para muita gente, e também já evoluo, mas a questão das 40 horas semanais é referência, agora já temos 35 horas semanais, vai havendo esses avanços marginais também, que não são assim tão marginais, 5 horas por semana em 40 ainda é bastante, mas apesar de tudo, eu acho que há um
certo desligamento, e aqui entro na tal crítica, um certo desligamento na análise do que há a fazer entre alguns movimentos trabalhistas que ainda estão muito presos a essa fase da história, e que inclui partidos, inclui sindicatos, inclui uma data de movimentos dos direitos dos trabalhadores, e que ainda veem a classe trabalhadora, simplificando um bocadinho, à imagem daquilo que ela era no século XX. Ainda olham para a classe trabalhadora como sendo o proletariado, basicamente. E já não é. Já não estamos assim, porque o mundo evoluiu muito. Claro que ainda há uma grande fatia da classe trabalhadora com características parecidas ao proletariado do século XIX, do século XX, mas, em grande medida, o proletariado já não é tão uniforme, se calhar, como era nessa altura. E nós, hoje em dia, temos uma coisa, temos uma fatia grande dessa classe trabalhadora que o Guy Standing descreve como sendo o precariado, que é um bocadinho diferente do proletariado. E para o precariado, o tempo saiu um bocadinho por fora, já está um bocadinho por fora destas conquistas trabalhistas, porque pensem numa pessoa que trabalha a recibos verdes. Não está dentro das regras das 40 horas por semana, não tem os mesmos direitos laborais que tem uma pessoa que esteja trabalhadora por conta de outra, que esteja mais à imagem do tal modelo de trabalho do século XX, para simplificar. E, portanto, também é preciso, quando pensamos nas tais propostas que devemos apresentar, eu acho que tem havido um bocadinho a falha, tem sido corrigida recentemente, mas no início deste século havia muito esse erro, sobretudo por partidos comunistas, para simplificar, e de outras tendências de esquerda mais tradicionais, em não responder a essa fatia da classe trabalhadora, que entretanto aumentou muito o número. E acho que o livro, aqui entrando um bocadinho em autoelogio, mas acho que o livro tem pensado nisso com propostas como, por exemplo, falamos do rendimento básico incondicional, falamos da semana de 4 dias, falamos de não 35, mas 30 horas de trabalho semanais, e portanto eu acho que nós conseguimos mudar esta realidade que está um bocadinho pessimista, na minha opinião, estamos um bocadinho numa fase de recuo, mas conseguimos inverter esta dinâmica fazendo uma análise histórica correta, que acho que não tem sido sempre feita transversalmente à esquerda, particularmente, e tendo propostas para alterar, como as que temos apresentado, seja no Parlamento, seja nos programas políticos do partido, e que abrangem não só os problemas tradicionais, como novos problemas que surgiram neste século, sobretudo, e que põem o nosso direito ao nosso tempo em causa. Estas são algumas delas, mas há certamente mais. A Catarina também, de certeza, que terá mais ideias e mais propostas quanto isto. Força! Eu não quero dizer nada. Não. Eu posso ler. Não, também. Interferi um bocadinho na moderação, desculpa ela. Não, vocês estão a fazer uma excelente... Estão a fazer a passagem excelente. A Catarina passou da desigualdade, que era a passagem que eu ia fazer. Tu começaste a falar daqui da subutilização do trabalho, em certa medida, que também era a passagem que eu ia fazer. Portanto, vocês estão em autogestão. Eu estou a gostar. Mas, Catarina, então, pegando aqui também no que o Tomás disse, como é que vês esta forma mais propositiva de voltar o tempo do nosso tempo? Sim, eu concordo na generalidade com as propostas que falaste. A minha bandeira não é a única, mas é o rendimento básico, já podemos ir lá, mas não é a única, mas acho que essa é muito relevante. E é só dizer, acho que tens toda a razão sobre conseguirmos ter propostas que estão mais ajustadas para o que as pessoas hoje precisam, e não só o chamado proletariado, as pessoas que trabalham, que ainda têm contratos coletivos de trabalho, ou esse tipo de estrutura de contrato de trabalho, de estrutura de dia, um bocadinho diferente, mas também as pessoas precárias que estão em situação de vulnerabilidade e as pessoas precárias que não estão em situação de vulnerabilidade, não é? Porque a precariedade é, claro, sempre negativa e, regra geral, eu acho que tem que ser mitigada, mas há diferentes... É muito heterogénea e acho que há lugar para pessoas que querem ter vínculos de trabalho temporário, claro, porque querem na sua liberdade, e lá está, para mim, a liberdade, não superior à igualdade, enfim, mas a liberdade é importante e devemos respeitá-la. E é só dizer que depois podemos ir às medidas, mas para além de pensar nestas medidas que não são radicais, todas elas existem e são pensadas há muito tempo, mas podem ser vistas como radicais, a semana de quatro dias ou o rendimento básico incondicional, para mim importa não esquecer também aquilo que nós aprendemos, porque estamos a falar do que a esquerda tradicional pode não ter feito bem, e há muita coisa,
de novo, eu não vou bater sobre isso só porque sou mulher agora, mas não faz mal, eu não me importo. Portanto, tudo o que aquilo que foi que a esquerda tradicional continua a esquecer-se do trabalho doméstico, e isso é importante, e continua a esquecer-se, e nenhuma destas propostas visa geralmente o trabalho doméstico, nem o RBI, nem como deveria, nem a semana de 4 dias, que depois podemos falar, mas de qualquer forma, há uma parte que a esquerda nos continua a dizer, e eu acho que os partidos de esquerda em Portugal, incluindo o LIVRE, se lembram, mas devemos falar, que é estarmos juntos, sindicalizarmos, ou pelo menos, chamemos-lhe o que queremos, mas juntarmos em movimentos que lutam pelo direito ao tempo, ou pelo direito a um trabalho de qualidade, ou o que quer que seja que é a bandeira que nós precisamos, melhores condições laborais e condições laborais que são melhores para nós. Muitas destas medidas são medidas individualizantes, ou seja, são medidas que como o RBI, que têm impactos comunitários e depois discutimos sobre eles. Mas importa esquecer que nós não podemos fazer isto só com leis prescritivas que vão mudar aquilo que é a nossa estrutura. Nós temos que, de facto, estar juntos a discutir como é que o trabalho deveria ser melhor, se estamos todos a trabalhar no setor tecnológico, porque é que achamos que o setor tecnológico deveria comportar-se de uma maneira diferente, se somos professores, porque é que achamos que o ensino devia estar a ser diferente. E, portanto, essa parte da esquerda nós esquecemos, não é? Nós estamos a dizer que a esquerda não fez uma data de coisas bem ou que não está a pensar nas medidas novas, temos razão muitas vezes, mas também às vezes porque temos o tempo capturado, mas porque também nós próprios autocapturamos no tempo, esquecemos que temos que perder às vezes algumas horas para estar aqui todos juntos, quem pode pelo menos, para estarmos aqui juntos e estarmos a falar de porque é que a sociedade podia ser diferente, o que é que nós achamos que podíamos fazer diferente e no final do dia de trabalho pegar e tentarmos sindicalizar, criar um sindicato, fazer, não esquecer a ação coletiva, que eu acho que é importante a parte de tudo o resto, e isso a esquerda lembra-nos, ainda tem, os sindicatos não morreram, ou não deveriam, e o movimento coletivo não morreu também, e acho que é importante lembrarmos disso. Não sei se era isto que tu querias que eu falasse, mas vamos tirar as medidas. Não, vocês falam do que quiserem. Não, mas tu disseste aqui uma coisa que ambos disseram, mas tu tocaste uma coisa com um especial enfoque, que era a questão que eu ira fazer no seguimento do que o Tomás disse, que é a questão da diminuição do horário de trabalho não é suficiente per si. Ou seja, é algo que nós queremos para termos o nosso tempo de volta, mas eu creio que não é suficiente per si. Uhum. Porque, como tu disseste muito bem, existe uma diferença muito oposta, por exemplo, no trabalho doméstico, onde está o fardo sobretudo sobre as mulheres face aos homens. Portanto, mesmo que diminuímos o tempo de horário de trabalho, o trabalho doméstico continuará a ser feito pelas mulheres, certo, sem haver mais outras mudanças. Portanto, nós temos que mudar estruturalmente, e eu acredito que uma mudança no horário de trabalho mude alguns pilares da sociedade, mas temos que mudar, tem que ser mudanças mais feitas de fundo, do ponto de vista interseccional, e sobretudo, e eu volto, porque quem me conhece sabe que eu estou sempre a bater na mesma tecla, que é sobretudo do ponto de vista desigualitário, certo, de uma forma interseccional, género, cultural, étnico e classe económica, obviamente. Mas, então, sejamos então um bocadinho mais propositivos e teremos aqui o véu à coisa. Vamos lá então falar um bocadinho do RBI. Não estava à espera. Meu Deus, ninguém estava à espera. Falamos aqui um pouquinho do RBI, ou RBU, ou o que seja, as variações todas. E se calhar o que invertia, Tomás, sim, tipo, começava pela Catarina, sim, e depois, até para dar palco mais, só temos uma mulher no painel, portanto temos que dar mais palco à Catarina. E deixa-me só fazer, tipo, a ler os teus artigos no Público, e que tu defines o FBI, portanto o artigo foi só escrito por ti, portanto não sei mas suponho que a definição seja a quatro mãos, que diz que é a atribuição a todos de um montante regular e incondicional para que seja suficientemente elevado, que tem que ser suficientemente elevado para que se ter um nível de vida digno. Esta é a definição. Há pouco tempo, há umas poucas semanas, o Roberto Murilo escreveu um artigo no Público também, onde ele fala aqui de dois exemplos de testes da RBI em, perdão, no Brasil. Sim, é Maricá, no Brasil. Maricá, no Brasil, que atribuíam 38 euros. Uhum. E na Coreia do Sul, onde atribuíam cerca de 70 euros. Todas as outras considerações à parte, seja feito numa moeda local ou não, que também inúmeras variantes que temos, podemos designar isto de básico e suficiente para ter um nível de vida digno? Ok. Então deixa-me só começar pela definição, está certa. Só dizer que a razão pela qual costumo chamar-lhe rendimento básico e incondicional
é porque a característica mais distintiva do RBI é ser incondicional. Já toda a gente sabe o que é o RBI, mais ou menos. Pronto. Eu vou dizer para quem possa não querer assumir que não sabe ou não conhece, não tem mal, para mim foi uma coisa nova quando eu conheci há uns tempos. Portanto, a ideia não é nova, mas a maioria das pessoas não o conhece, em parte porque é difícil compreender esta questão da incondicionalidade. Visa garantir, desde que nascemos até que morremos, uma prestação monetária, não é? Portanto, receberíamos 200, 300, 400 euros todos os meses, para toda a gente numa comunidade política, pode ser uma cidade, pode ser um distrito, pode ser um país, pode ser uma região como a União Europeia, pode ser para toda a gente no mundo, portanto, depende da unidade que nós escolhermos. E depois a parte importante é incondicional, ou seja, não varia se nós formos mais ricos ou mais pobres, toda a gente recebe, e sobretudo não varia consoante o que nós fazemos na nossa vida. Portanto, um pensionista recebe, uma pessoa que está a estudar recebe e uma pessoa que está a trabalhar recebe. E por isso ser incondicional, porque isto é muito difícil, eu já falei com muita gente, as pessoas dizem-me, sim, eu percebi. E depois viram-se para mim e dizem, ok, está bem, então se eu estiver a trabalhar eu não recebo. Não, portanto, se a pessoa receber 800 euros de salário e o RBI for 100 euros, vai receber 900 euros. Isto foi para a conta ser fácil e eu não dizer uma asneira. Mas, no fundo, é sempre o top-up, não é? Vai por cima daquilo que é o rendimento que a pessoa tem. Depois podemos falar na forma como pode ser impactado por impostos progressivos ou não, mas a ideia é que seja sempre um top-up ao que nós recebemos. E isto é muito diferente. No fundo, o RBI vai separar por completo a nossa sobrevivência do trabalho, não é? Ou seja, tudo o que é a nossa recompensa monetária deixa de estar necessariamente ligado ao trabalho. O extra, porque queremos receber mais dinheiro, por alguma razão, tudo bem, para isso trabalhamos, mas há um nível mínimo de suficiência, neste caso monetária, de suficiência monetária que nós vamos ter independentemente do que façamos. Ou seja, há um pilar do capitalismo que cai, que é o pilar mais importante para o capitalismo, que é o pilar do trabalho assalariado. Posto isto, o que tu perguntavas sobre as experiências, então. Elas não são bem experiências, elas são políticas, o RBI não está implementado na definição que eu apresento e que não sou eu, são as pessoas que percebem muito do RBI, na definição do RBI ele não está implementado em sítio nenhum. No entanto, em Maricai, na Coreia do Sul, já existem políticas que se aproximam. Na Coreia do Sul é um rendimento básico para jovens, portanto não é universal, porque nem toda a gente na comunidade política da Coreia do Sul o recebe, só os jovens ali na janela dos 20 e tal anos, não me lembro, desculpem-me precisar a idade. Em Maricá é mais giro e mais ambicioso, porque em Maricá começou por serem uma moeda local, começou por ser atribuída a pessoas muito pobres na comunidade. Maricá é uma cidade perto do Rio de Janeiro que vive grande parte do comércio informal, as pessoas vendem coisas no meio da rua e não fazem muito dinheiro, claro, e começou por ser dada a pessoas muito pobres, em moeda local, chamada mumbuca, porque tem ligações à cultura de Maricá, e entretanto com o Covid eles começaram a aumentar, e neste momento estes 38 euros já cobrem, já permitem atribuir a uma grande maioria da população, até à classe média de Maricá. Não é uma vida digna, não é, mas no caso de Maricá, estes 38 euros já permite uma subsistência mínima. Estamos a falar do Brasil, de uma pequena vila no Brasil, não é? Não é o mesmo que estarmos a viver em Portugal. Portanto, 38 euros já vale bastante, bastante dinheiro. E os resultados, depois podemos falar sobre eles, também são bastante relevantes. Portanto, claro que não dá para viver uma vida digna, ainda assim já é um nível de suficiência muito bom. Estamos a caminhar, talvez um dia possa ser um bocadinho mais. Claro, sem dúvida. E depois todas as outras considerações que tem, que é a transferência de um montante para um agregado, em nível do seu consumo, e quanto mais pobre ser esse agregado, a sua propensão ao consumo, vai estimular muito mais a economia. Porque é numa moeda local. Exatamente, uhum. Portanto, há uma série aqui de considerações. Mas eu, se calhar, fiz um salto lógico muito grande, porque passei para a RBI sem fazer a sua ligação ao tempo e ao querer o nosso tempo de volta. Portanto, eu dava essa tarefa aqui ao Tomás e também que nos falasse como é que vê esta possibilidade de interligar o RBI ao devolver o nosso tempo, mas também ao outro conjunto de conquistas sociais que tu referiste, principalmente trazido também por muitos partidos sociais-democratas do pós-guerra. Sim, eu acho que consigo fazer melhor essa segunda coisa que tu me pediste do que a primeira. Acho que, apesar de tudo, a Catarina fará melhor a primeira, mas basicamente, muito simplesmente, o RBI dá-nos tempo porque reduz a necessidade que nós temos de trabalhar para a nossa subsistência. Se eu tivesse de resumir numa frase, seria mais ou menos assim. E
E é talvez um bocadinho por isso, se eu quiser fazer aqui uma crítica mordaz, porque estou a pensar se faço ou não enquanto falo, e acho que vou fazer. Espero que sim. Que é, é muito por isso que, na minha opinião, os partidos de esquerda mais tradicionais, em Portugal e não só, veem o RBI com algumas reticências, porque desliga a classe trabalhadora do trabalho, falando assim muito, muito rapidamente. Mas isso é, ao mesmo tempo, uma das coisas mais bonitas, para simplificar também, que o RBI tem, e eu acho que há uma certa incapacidade por parte da esquerda tradicional de perceber que o RBI é uma, não só em termos de emancipação pessoal e entrando na filosofia toda à volta do RBI, mas mesmo em termos económicos e de ciência económica pura e dura, se quisermos ir ao Samuelson, à lei da procura e da oferta, o RBI é uma ferramenta que dá um poder negocial aos trabalhadores que tem um impacto gigante até nos próprios salários. Porque se toda a gente tivesse um RBI, vamos esquecer as questões de aplicabilidade prática, a necessidade que as pessoas teriam de trabalhar, obviamente que isto não seria igual para toda a gente, mas no geral podemos assumir que a necessidade que as pessoas teriam de trabalhar diminuiria. Significa isto que, se formos ao tal gráfico simples da oferta e da procura, procura-oferta, há menos oferta laboral, a procura à partida não sofrerá um desvio, mas portanto, havendo menos oferta e a procura mantendo-se, o ponto de equilíbrio, o preço sobe. E o preço, neste caso, de ponto de equilíbrio da oferta e procura, é o salário, tão simplesmente quanto isso. Portanto, o rendimento básico condicional, mesmo numa lógica tradicional, trabalhista, se quisermos, mesmo a partir dessa lógica, traz ganhos de causa enormes para os trabalhadores. E portanto, para mim, é um bocadinho... espanta-me sempre um bocadinho como é que nem sequer conceptualmente a esquerda mais tradicional não se põe a favor desta medida. Claro que depois o RBI tem alguns problemas de aplicabilidade, como é que se financia, é sempre a pergunta que surge, é uma pergunta muito difícil sempre de responder, embora haja vários caminhos, como a Catarina disse, que estão a ser estudados, há várias hipóteses a serem testadas, mas conceptualmente o RBI, até numa lógica mais tradicional, tem grandes ganhos de causa. E portanto eu vejo sempre com um bocadinho de espanto como é que não há mais aposta nisto por parte da esquerda tradicional. Há o velho medo de que, e esse papão muitas vezes é agitado, de que o RBI vem aí para substituir o Estado Social, e existe, é um medo que existe e que se percebe, mas o RBI ainda está num estágio de teste em que o RBI é aquilo que nós quisermos fazer dele. Não há um RBI, há N modelos e possibilidades para RBI, portanto só depende de nós, à esquerda, imagino eu sobretudo, imagino que não há nos setores do centro também, de garantir que avançamos para um rendimento básico incondicional que não substitui o Estado Social clássico, porque, como eu disse na minha intervenção anterior, eu acho que não se deve recuar um milímetro dessas conquistas tradicionais do Estado Social. Eu sei que pode parecer um bocadinho paradoxal, tenho estado aqui a criticar um bocadinho essa esquerda mais tradicional, mas essas conquistas tão grandes e tão importantes do Estado Social são para defender e, portanto, são a base de onde nós partimos, mas, portanto, o RBI não deve substituí-las. Eu também tendo algum medo disso, ao mesmo tempo tenho esperança e vejo a possibilidade do RBI ser não um substituto do Estado Social, mas o próximo estágio, digamos assim, do Estado Social, em que surge como mais um passo que o Estado Social dá, em que protege as pessoas não em função da sua condição de vida e de serem ou não trabalhadoras e de terem tido algum problema em que fez com que fosse preciso que o Estado Social estivesse lá para elas, mas que a lógica se inverte, é o Estado Social está aqui para ti sempre. Se precisares mais, estará mais. Se precisar menos, está aqui na mesma. Mas ainda bem que não tiveste nenhum problema na tua vida que fez com que fosse preciso que o Estado Social estivesse mais aqui para ti, mas está lá sempre. Está pelo menos aqui, até aqui o Estado Social está. E portanto acho que contraponho sempre que discuto com alguém de esquerda que é mais, tem uma posição mais cética em relação ao RBI, sempre contrapor com estes argumentos que às vezes não são tão visíveis, mas que acho que são importantes quando se debate o RBI. Obrigado. Antes de passar a abrir aqui a conversa, vou só fazer mais uma questão, aqui também relacionada também com o RBI e do facto de termos o nosso tempo de volta, tem a ver, prende-se com a evolução tecnológica e a automatização. Porque há um argumento clássico liberal
até muito promovido por quem, por um liberal que escreve no Novo, com o qual já tive uma série de guerrilhas virtuais, que diz que não há problema nenhum com esta questão da automatização, porque as pessoas sempre se foram adaptando ao novo mercado de trabalho. E usa sempre o mesmo argumento dos boldistas nas fábricas de arte em Inglaterra. Mas há aqui uma falha de raciocínio muito grave, que é a evolução do mercado de trabalho e do tempo como era feito o trabalho há 2 séculos atrás era uma evolução gradual, constante, de pequenas inovações. Hoje em dia estamos numa fase de evolução que é claramente exponencial. Uma pessoa entra no mercado de trabalho e 10 anos depois está num mercado de trabalho completamente distinto do que era há 10 anos atrás. E eu vejo os tempos, por exemplo, dos meus avós, que entravam no mercado de trabalho, saíam num mercado de trabalho distinto, é certo, mas era uma mudança mais gradual. Há 15 anos atrás não tínhamos aqui um telemóvel à frente e a fazer comunicações para qualquer ponto do mundo. Tínhamos que estar ligados a um computador. Há 30 anos atrás nem isso. Portanto, estamos aqui numa mudança muito acelerada do tempo. E, portanto, temos aqui uma oportunidade com a automatização e com, obviamente, necessidades e conquistas sociais de reduzir o tempo de trabalho. Como é que o RBI poderia, nesse caso, fomentar outro tipo de atividades e permitir um maior acesso de oportunidades à grande maioria da população? Sim, então eu não gosto muito às vezes de estar a ligar o RBI à reformulação do Estado Social, nem o RBI à evolução tecnológica. Vou explicar. Ambos estão relacionados, mas eu acho que captura o debate e estamos a focar-nos na coisa errada. Então, na evolução tecnológica, se nós ligamos o RBI à evolução tecnológica, nós estamos a ceder ao discurso do Elon Musk, do Mark Zuckerberg e do Jeff Bezos. Podem gostar deles, não tem mal. Eu pessoal, acho que podem ser mentes muito inteligentes, mas do ponto de vista ideológico eu não concordo com nenhum deles. De qualquer forma, o que eles querem é simples. Eles não querem democratizar a tecnologia, nem democratizar o controle da tecnologia, e precisam de alguém que continue a comprar os seus produtos, não é? Se eles acreditam, que eu não sei se é certo, mas se eles acreditam que a tecnologia que estão a desenvolver vai roubar imensos trabalhos, se as pessoas depois não vão ter trabalhos, como é que recebem dinheiro na economia capitalista para comprar iPhones, não é? É um bocadinho difícil. Parece-me que é óbvio que o que eles querem é, eu não quero ter que resolver este problema, neste caso, como todos os capitalistas, o Estado que resolva, preciso dele, e portanto o Estado que paga o RBI para as pessoas depois poderem comprar os telefones todos, endividarem-se ad eterna, comprar as máquinas que nós fazemos e utilizar as nossas redes sociais. Isto cede ao discurso deles. Para além de eu ter muitas dúvidas sobre... Ou seja, a evolução tecnológica é exponencial, daí a que leva à automação e destruição de trabalhos, não sei. Destruição completa, de que nós não vamos ter opção, não sei. Mas se isso acontecer, eu espero que estejamos cá para lutar pela democratização da tecnologia e que nós é que fazemos as decisões sobre onde é que a tecnologia vai, então liberta-nos efetivamente com ou sem RBI. Sobre o Estado Social, dizer que também me incomoda, e aí é verdade que a esquerda tradicional que está a ceder a esse debate, felizmente o LIVRE não o faz, mas a ceder a dizer, não, claramente o RBI é uma agenda de uma direita radical que não quer ter que pagar pelo Serviço Nacional de Saúde de qualidade, por um Serviço Educativo Universal de qualidade, e quer que as pessoas sejam todas consumidoras e clientes. E, de novo, para isso, para podermos ter grandes multinacionais de saúde em que as pessoas vão lá e pagam, as pessoas precisam de dinheiro, bora dar-lhes o RBI, elas utilizam o RBI para pagar e estes grandes grupos continuam a conseguir ganhar imenso dinheiro e lucrar com saúde. Mas o RBI não serve para reformular o Estado Social. E isto tem sido uma luta. Eu acho que o RBI tem um propósito, que é desmercantilizar o trabalho e, com isso, devolver-nos o nosso tempo para decidirmos o que queremos fazer. Isso pode ser posto dentro do Estado, da Segurança Social, pode ser posto dentro do Ministério do que quisermos, mas não é um complemento ao Estado Social. É uma coisa diferente, tem um propósito diferente, que é destruir a importância central que o trabalho tem na garantia da nossa sobrevivência. E por isso é que está relacionado com o tempo. Nós cedemos no capitalismo à ideia de que a maioria da nossa vida tem que ser feita a trabalhar para podermos sobreviver. E eu acho que a maioria das pessoas está a começar a questionar isto e a pensar, não faz muito sentido. Se eu quero trabalhar, ótimo. Agora, se eu quero trabalhar de outra forma, a fazer trabalho associativo, ou a cuidar de amigos, ou a cuidar de um jardim, ou fazer o que quer que seja, se calhar nós devíamos poder fazer isso com mais liberdade. E isso não pode acontecer no sistema que temos agora. E o RBI serve para isso, serve para lutarmos, para podermos escolher como utilizamos o nosso tempo. E por isso é que nos liberta.
e escolher o nosso tempo no que quer que seja que queremos fazer. Última coisa para dizer, eu acho que para além do... E para depois tu poderes libertar para as pessoas fazerem perguntas, certamente também interessantes. E depois eu tenho concertos finais. Pronto, não, certo. Então, se calhar estou a tomar muito desculpa. Não, perdi-me, é um clássico. Desculpa. Mas enfim, não faz mal, não foste tu, estou-te a culpar, mas sou eu. Então, para além de dizer que o RBI serve para desmercantilizar o trabalho e para nos dar mais tempo, eu acho que também serve para não só dar mais poder aos trabalhadores, como tu muito bem dizias, Tomás, mas também para alterar a valorização de certos trabalhos. Isto é importante. Nós, neste momento, valorizamos alguns trabalhos pelo valor, pelo salário que eles nos dão, não é? Um trabalhador de alta finança não tem nada de mal, tem amigos que o fazem e é um trabalho horrível, coitados. Mas também pessoas que estão a trabalhar no setor imobiliário, por exemplo, mas não estamos a valorizar professores. Não estamos a valorizar as pessoas que estão a limpar as nossas casas ou que estão a limpar os sítios onde nós trabalhamos ou uma data de outros trabalhos. O RBI inverte. No fundo, o que vai dizer é, se são trabalhos que a sociedade não valoriza e que por isso há muita gente que não os quer fazer em liberdade, então vocês, empregadores, têm que dar melhores condições. Que quer dizer pagar mais, claro, mas também quer dizer oferecer melhores condições às pessoas. Deem-lhes habitação, por exemplo, que não existe, ou deem a estas pessoas as condições para poderem pôr os filhos, ou... Não me lembro de mais nenhuma, mas há muitas que me podia lembrar. Mas, no fundo, altera a valorização dos trabalhos, que seria uma coisa importante. Nós ainda estamos a valorizar pelos salários que eles nos dão, e isto foi uma coisa que a economia quis que nós acreditássemos que era assim, mas que pode ser diferente. Pronto. Havia outra coisa, mas haverá as perguntas certas. Vais pensando e vais-te lembrando disso. Sim, exato, algum tempo. Tomás, só para então fechamos aqui esta parte do painel. A Catarina tocou aqui num ponto fundamental, parece-me que é que o RBI, para além de permitir que as pessoas tenham outra disponibilidade de tempo, permite-lhes também valorizar mais o seu trabalho, ou seja, dar-lhes mais poder negocial, que é uma coisa que, neste momento, com o modelo atomizado que temos dos indivíduos e com o baixo poder dos sindicatos e das associações, o RBI aqui poderia dar-nos uma ajuda. Mas, eu volto a insistir numa questão aqui atrás, o RBI, efetivamente, ajudaria-nos a ter o nosso tempo de volta? Na tua perspectiva, enquanto decisor político? Sim. A resposta a essa pergunta consigo dar uma palavra. Em teoria, e acredito que se conseguisse implementar um RBI nas condições genéricas em que mais ou menos temos estado aqui a falar, sim. A questão do poder negocial é muito simples. É a dinâmica de mercado de trabalho clássica de que estava a falar há bocadinho, e resumindo muito depressa, eu preciso de X dinheiro para viver, para ter as minhas coisas, as minhas necessidades básicas satisfeitas, preciso de X até ao fim do mês. Se eu já tiver uma parte que me é dada desligada do meu trabalho, à partida, o tempo que eu preciso gastar em trabalho é menor. Portanto, este raciocínio é relativamente simples, mas eu acho que é banal, mas eu acho que explica e responde bem a essa pergunta. A outra pergunta que tu tinhas feito era em relação ao tempo e ao RBI. A lógica é necessariamente. Sim, a lógica, na minha opinião, é exatamente a mesma que em relação aqui ao trabalho. Se eu não preciso de gastar, é a mesma equação vista de uma maneira diferente. Se eu não preciso de gastar tantas horas em trabalho porque não preciso de recolher tanto dinheiro desse trabalho porque já tenho uma parte que me é dada desligada do meu trabalho, à partida, no final disso, dessa equação, terei mais tempo para mim para fazer o que eu quiser porque não tenho de estar a trabalhar para ter esse rendimento que me permita pagar as contas no fim do mês. Eu acho que isto... Eu compreendo o que a Catarina disse há bocadinho, de que é importante desligar a questão do RBI e do Estado Social, e eu concordo. Acho que muitas vezes leva-se a discussão para aí, porque é um quadro de discussão que é de crítica mais fácil ao RBI, mas apesar de tudo, eu acho que também é possível inverter esta lógica, porque o Estado Social até aqui foi uma coisa, mas o Estado Social também é o que nós quisemos fazer dele, tal e qual como o RBI. E, portanto, nós nesta lógica, e que é uma lógica que eu acho que as pessoas compreendem melhor, e, portanto, em termos de debate público, eu acho que não convém fugir, apesar de tudo, quando o debate é arrastado para esse quadro, acho que convém ter uma resposta muito boa para dar às pessoas, para que elas não tenham medo de perder a escola pública, a saúde pública, o subsídio de desemprego, todas essas conquistas que foram garantidas. Se nós conseguirmos falar com as pessoas numa linguagem que é mais compreensível, porque são coisas que já existem bastante... consensualizadas e há muitas décadas, acho que apesar de tudo, embora eu concorde contigo que no cenário ideal não é o melhor quadro para a discussão do RBI, acho que é importante termos
argumentos para discutir também nesse quadro e para inverter a lógica dos críticos do RBI contra eles. Portanto, quando a discussão é arrastada para aí, acho que é importante não estarmos completamente desligados dela. Em relação a trabalho e tempo, eu concordo completamente com tudo o que tu disseste, e acho que no RBI que nós discutimos genericamente aqui, que se discute genericamente no livro, as dúvidas estão em como é que se chega lá e não tanto se seria desejável ou não, e se os ganhos em termos de tempo e menos horas de trabalho e rendimento, acho que aí os ganhos, apesar de tudo, seriam claros, sim. Pronto, abro agora aqui o espaço a que haja perguntas. Já estou a ver muitos braços no ar, hoje não temos tempo para todas. Eu acho que o Murilo lá atrás foi primeiro a levantar o braço, depois foi... A Anabela levantou, mas levantou mais alguém ali atrás. Acho que sim, acho que foi. Primeiro foi o Murilo, depois a Anabela e depois Mariana. Desculpa. E já são três. Força. Alô, espera aí, Murilo, desculpa só. Se calhar fazem as três perguntas, sim, e respondemos a todas sim. De seguida. Ok? Murilo, força. Alô, boa tarde. Eu só fiz uma pergunta que ainda não recebi. Para quem recebe o RSI, Rendimento Social de Inserção, para quem é do acolhimento institucional aqui da Casa Pia da Santa Casa, o RBI seria um complemento ou iria substituir o RSI? Esta é para a Catarina. Esta é para a Catarina. Depois a Anabela. Força. Sim, faz mais sentido. Quando isto envolve a economia, é sempre complicado para mim, também por falta de tempo dedicado a termos. Mas eu acho o RBI um tema bastante interessante, que me causa bastante dúvidas, porque também sou um bocadinho da esquerda radical, da esquerda antiga, mas que supostamente também é radical. Mas há um espaço para que o RBI seja, na verdade, uma coisa muito radical, precisamente aquilo que estávamos a falar da Catarina e também. Os outros dois convidados, desculpa, agora esqueci de mim. Há muito potencial radical em revalorizar o trabalho através do RBI. As dúvidas que me surgem têm sempre muito a ver com como é que a coisa pode resvalar. Ou seja, a pergunta que eu quero fazer é onde é que fica a produção por meio disto tudo, produção de coisas básicas como comida, como alguns exemplos que deste de trabalhos que são menos valorizados na sociedade, que poderão, e era um bocadinho isso que eu queria desenvolver só outra vez porque não consegui clarificar ainda na minha cabeça, que é, percebo a ideia que deste, que é, vai valorizar porque se estes trabalhos agora não são valorizados, se a pessoa tem um rendimento que não a obriga a sujeitar-se a condições, às vezes até desumanizantes, de certos trabalhos que tem que desempenhar, então vai ter uma nova capacidade de negociação, sem dúvida, compreendo, acho ótimo, e era brutal que isso acontecesse. O que eu não consigo conciliar, ou aquilo que eu não consigo, geralmente, acompanhar o raciocínio, admito por falha minha, por falta de estudo do tema, é se isso efetivamente vai acontecer ou se não corremos mais riscos de ir para o outro lado, que também já mencionaram, de reforçar as dinâmicas capitalistas, de como estamos a dar dinheiro, isto vai as pessoas... vão ter aquela conversa de sempre, além de estar sequer a verbalizar, não é? Mas depois não vão ter motivações para trabalhar, isto vai ser o carro, vai ser a desordem, vai acabar o mundo. Não é por aí que estou com o carinho, mas preocupa-me um bocadinho pensar é como é que evitamos que o RBI não seja um instrumento adicional do capitalismo. Basicamente, acho que esta é a pergunta. Obrigada por isso, confuso. Não, está a questão-se bem. Pergunta na Bela. Eu não tenho uma pergunta, queria só relembrar, e também, por acaso, esta semana estive a trabalhar neste documento, que queria relembrar os trabalhadores informais, que efetivamente é sobretudo sobre eles que essa questão da mercantilização do trabalho se coloca, ou da não mercantilização do trabalho. Por outro lado, temos o uso do tempo, sendo tendo em consideração que a maioria dos cuidadores informais são cuidadores a tempo inteiro, ou seja, dedicam 24 horas por dia do seu tempo à pessoa cuidada. E, por outro lado, eu acho que o rendimento básico de inserção, o rendimento básico garantido, pode aqui ter um papel também, se calhar,
de diminuição de algumas destas personalidades. E só também, por exemplo, eu trabalho no Conselho de Lousada, trabalho inclusive nesta área, e tivemos recentemente a fazer aqui um levantamento. Estima-se que no país nós temos 11 mil cuidadores informais pouco conhecidos. Isso só por comparação à Lousada, no Conselho de Lousada, nós temos 117 reconhecidos, cuidadores reconhecidos, mas estima-se que serão 500 identificados, que haverão muito mais, não é? E temos a fazer as contas, considerando o custo que poderão ter estes cuidadores se estivessem na rede de cuidados continuais, ou em lares residenciais, ou ECOS. E estimámos que no mínimo seriam 17 milhões de euros no Conselho de Lousada. Só para perceber, efetivamente, o impacto que isto tem na sociedade, do ponto de vista económico, do ponto de vista social, efetivamente, e é necessário também, tal e da diminuir esse mercado dos trabalhadores, reconhecê-los e valorizá-los. E acho que o gabinete básico aqui também poderá ter aqui um papel que será aceito. Posso só falar uma coisinha? É pequenino. A minha questão era mais ou menos esta, que é os cuidadores informais, a função social do trabalho doméstico e a função social da paternidade e da maternidade. Ou seja, quem quer escolher, porque eu acho que quem está a sofrer ainda mais na sociedade com a falta de tempo são as crianças. E não haver da parte da sociedade o reconhecimento como dos cuidadores informais de quem quer assumir a parentalidade, a maternidade ou o trabalho doméstico, ou seja, são coisas que existem, trabalhos que eram precisos e que iam libertar o tempo às crianças, passavam até tempo não ter que estar num sítio ocupadas. E a minha questão é, o reconhecimento desta, ou seja, esta função social de ser reconhecida pelo Estado Social é anulada pelo rendimento básico do RBI, ou seriam, num mundo ideal, numa utopia, tudo considerado, ou seja, teriam a função, ou seja, o cuidador receberia dinheiro, um salário, a pessoa que decide ficar a administrar uma família tinha uma casa, com filhos ou sem filhos, é a administradora daquele lar, não é? Tenha de forma que tiver, ou a escolha pela, em vez do trabalho produtivo, de libertar o tempo das crianças e ser pai ou ser mãe. Pronto, eu aguardava aqui uns minutinhos a cada um para responder e fazerem as considerações finais. Sim, começa uns 2-3 minutos. Ui, ok. Então, estamos apertados. Desculpa. Go. Não faz mal, não, então, é porque nós falámos muito. Então, RSI, obrigada. Na minha perspectiva, o RSI era complementado no RBI. Eu tenho muitos problemas com o RSI. O RSI é excelente, levantou a pobreza e garante que muita gente não cai na pobreza, mas é estigmatizante, como nós sabemos. Implica, ainda há pouco tempo fui ao site da Segurança Social e dizia que a Segurança Social reserva-se o direito de pedir qualquer informação que ache necessário para averiguar se a pessoa é elegível. Que é, imaginemos alguém achar, o Estado achar que tem o direito de perguntar o que quer que seja para decidir se nós temos direito a receber uma prestação para não cair na pobreza. É vergonhoso. Nem empregadores nós permitimos isto e permitimos à Segurança Social. Dito isto, o RSI para mim era uma das medidas que era englobada no RBI, com o princípio de ninguém que faça parte do grupo dos mais vulneráveis, e certamente isso inclui pessoas que estão abaixo da linha da pobreza, poderia ficar pior com o RBI. O que quer dizer que o RBI provavelmente não pode nunca ser inferior ao rendimento social de inserção, que neste momento são 200 euros. Portanto, e 200 euros, por exemplo, em Lisboa, no Porto, provavelmente em Leiria, não permite viver com dignidade. Portanto, o RBI teria que ser sempre superior. Aí teria que só terem atenção as pessoas que recebem o RSI e mais alguma pensão e perceber como é que garantimos que o RBI que nós criamos engloba tudo isso e ninguém cai, fica numa situação pior, porque não seria justo. Exceto pessoas que já estão num nível mais elevado e que aí talvez possam ficar pior, porque não haveria mal ao mundo. Mais elevado é pessoas com muito, muito rendimento, 10, 20% mais ricos em Portugal, para que fique claro. Que infelizmente não é preciso muito. Não é preciso muito, mas isso é se olharmos para o rendimento. Agora anda um gráfico sobre o rendimento e o facto de não se ganhar muito em Portugal, é verdade, mas há muita gente que tem muita riqueza. Ah. Temos de ter em frente, mas estamos de acordo. Desigualdade de património. É só porque, pronto, mas sim, mas tens razão. Agora, onde fica a produção? Obrigada por essa questão, porque era exatamente o que eu me estava a esquecer. Mais ou menos. Porquê? Porque a minha tese, não vou falar sobre ela, porque não interessa, mas é sobre a reciprocidade, porque para mim a reciprocidade é muito cara. E esta ideia de que nós temos que ter também uma obrigação de trabalhar
não no sentido produtivista assalariado, mas no sentido de queremos contribuir para a comunidade onde estamos. E isso para mim é essencial, não só para garantir a produção, mas sobretudo para garantir os elos de ligação entre todos nós, porque o trabalho tem uma função social. Se eu vos perguntar a todos se vocês continuariam a trabalhar, acho que toda a gente diria que sim, trabalhar de maneira lata, porque nós trabalhamos também para estar com pessoas, para nos sentirmos úteis. Não é? Há uma função social que não é esgotada pelo salário. Isso é, de novo, o capitalismo e o utilitarismo, antes dele nos quis dizer. Pronto. Mas isto tudo para dizer, eu acho que a produção continuaria a existir, por causa... Eu depois posso tentar ser mais clara, porque certamente não fui. A ideia seria que há uma valorização. Por exemplo, uma pessoa que trabalha a limpar as ruas não é considerada tão válida do ponto de vista social como uma pessoa que está na alta finança, vamos imaginar. Com o RBI o que acontece é que aquela pessoa diz, então eu não quero trabalhar neste trabalho que não é considerado válido, então as pessoas que contratam os trabalhadores que limpam a rua, que regra geral são as autarquias, iriam ter que dar contratos mais estáveis, iriam ter que dar um salário mais elevado, iriam ter que dar mais férias, eventualmente dar aquilo tudo que as empresas querem contratar pessoas, mesas de ping-pong e o resto, iam dar para as pessoas irem para lá trabalhar. Isso, sim, pronto. Só isso garantiria o... Tem tempo no coffee break, 5 minutos. Eu cedo o meu tempo à Catarina. Não, não cedo nada, que isso não é justo e nós estamos em princípios distributivos. Okay. Só para dizer, há discurso também para decrescimento e podemos produzir menos. Não falámos da questão ambiental e é importante. E o RBI pode, eventualmente, ao Jorge Pinto, o livro que fala disso melhor do que eu, e que, eventualmente, podia ajudar com o decrescimento. Por último, devíamos falar, gostava muito, o tema dos cuidadores informais e do trabalho doméstico é onde eu tenho mais dúvidas, porque acho que há limites para o que o RBI pode fazer. Os cuidadores informais são motivados pelas obrigações familiares ou outras que têm para com as pessoas que estão a cuidar. O dinheiro não liberta isso. Por isso é que muitas vezes as mulheres não conseguem libertar-se do trabalho que têm que fazer, porque a sociedade e a forma como vemos a família obriga-as a continuarem a ter que fazer o seu trabalho. Mas não é uma coisa de rendimentos quando as mulheres deixam fazer esse trabalho, não é? Claro, o que eu acho... Pode minimizar, há outras respostas que têm que ser dadas. É isso, o que eu ia dizer é, eu acho que o RBI ajuda a reconhecer esse trabalho, ajuda a tirar da pobreza muitos cuidadores informais que estão na pobreza por serem obrigados, no sentido de terem que ser eles a fazer esse trabalho, reconhece que é uma função social que faz parte do PIB, como o trabalho doméstico, que não é reconhecido, porque, como eu dizia no início, o trabalho doméstico contribui para o PIB, mas... Devíamos falar, que eu gostava de falar sobre isto, mas não tenho tempo. Desculpa, vai. Só muito rapidamente, pegando também nesta questão, eu acho que, apesar de haver os problemas que a Catarina linkou agora, eu acho que ajudava, por causa de uma das maiores qualidades que o RBI tem, que alguns acham que é um dos maiores defeitos e que, na verdade, também tem defeitos, que é ser cobertor, é ser incondicional. O segredinho está na letra I. Força, Ana. Eu passo a interromper só, porque para acrescentar uma coisa, efetivamente, neste momento existe um subsídio para o cuidador, mas tudo depende também de uma condição de recurso, tá? Não é? Claro. Ou seja, nível por baixo. Tem os mesmos problemas. O RBI ajudaria a desligar disso. E depois, esta questão de ser do RBI ser cego, ser incondicional, pode ser, como não falámos muito disso aqui, dá uma conversa no corredor, pode ser compensada por via fiscal a posteriori, que introduz a progressividade, que muitas vezes é criticada no... falta de progressividade que é criticada no RBI. Em relação à produção, acho que a Catarina já respondeu, acho que há vários exemplos de pequenos projetos piloto com o RBI em que se verificou que algumas pessoas até conseguiam ter o trabalho que queriam e não sei se trabalhavam necessariamente mais, mas trabalhavam mais naquilo que queriam, provavelmente, seja trabalho clássico assalariado ou não, ou outras atividades que são trabalho simplesmente não são assalariadas. E pronto, acho que o RBI é muito interessante por causa disso e de tudo aquilo que falámos aqui antes. E há outras propostas que também aqui aflorámos, mas que onde não fomos tão a fundo, mas que nos permitiriam ter o nosso tempo de volta. Acho que a semana de 4 dias tem feito imenso caminho mesmo dentro das instituições, em vários parlamentos nacionais, e portanto também é outra proposta que tem avançado nos últimos tempos. Nós cá em Portugal conseguimos introduzir isso na agenda e até fazer aprovar no último Orçamento de Estado. Portanto, acho que falámos aqui bastante de RBI e de outras coisas que nos permitem ter o nosso tempo de volta e vemos como ele é escasso. Temos pouco tempo para falar de tempo, tanto que já ultrapassámos o tempo que tínhamos para falarmos de tempo. É isso mesmo. E, portanto, vou-me calar. Já ultrapassámos o tempo que temos, portanto, queremos... Infelizmente, não vos posso dar o vosso tempo de volta, não tenho esse poder. O que posso dizer é obrigado aos dois por terem aceitado o convite, por terem estado aqui e obrigado a vocês por terem assistido.